Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje eu vou dar uma atualizada aqui nas minhas plantas para mostrar quantas flores tem. Já nesse. Estamos já na primavera, né? Então, eu vou mostrar para vocês como já tá florido aqui. Todo ano é assim. Vamos dar umas voltinhas por aqui. Tem umas que eu já mostrei e outras que são novatas. Então vamos lá. Mostrar um pouquinho aqui de longe. Depois eu chego para perto. Olha o brancão que tá daquele lado ali. Vou chegando aqui. Também mostrar aqui de longe. Depois eu vou chegando mais perto. Vai ser eu acredito que seja um vídeo curto, né? Não precisa demorar muito. Olha só essa roseirinha. Botam as flores bem pequenininha e ela tinha poucas pétalas, poucas folhas. Quer dizer, tinha poucas flores, poucas folhas, mas deu uma aumentada de repente, pois que parou de chover. Só que ela tá cheia de fungo. E aqui dentro eu plantei essa também aqui. Tá soltando sempre flores. Olha, essa aqui é bem bonita. Já deu bastante, é bem resistente. Tá saindo mais essas begônias. Olha que lindo que tá isso aqui. Isso aqui é no canteiro das trepadeiras. E essas roelhas também já vão começar a soltar as flores. Algumas já tem, já tô vendo umas por ali, umas roxinhas. Ela é bem roxinha. E essa azulzinha aqui, que é a minha bela Emília. Olha que lindo, tá dando um charme aqui no jardim. É bem azulzinha, a cor de anil, clarinho. O camarão tá aqui por trás, mas tá bem floridinho também. Aqui tem rosas novatas, tem de todas as idades. Olha que coisa linda. Nesse canteirinho aqui eu já plantei três. Essa já soltou, essa aqui também, depois que chegou. Aqui tem algumas que estão sem flores. Umas só com uma flor. Outras que as formigas já visitaram, né? Elas sem folhas. E essas brancas estão maravilhosas aqui. Já estão ficando velhinhas também. Vou mostrar elas de perto. Olha que coisa mais linda. Olha só. Elas são pesadas. Aí pendura. E essa aqui, essa lilás, já botou uma também. Olha que linda. Bem grande. Ali é outra branca. Essa daqui também é lilás. Encostada a outra. Essa daqui é branca. Vou tirar esse. Olha, com uma aberta e a outra abrindo. Olha essas daqui, que coisa maravilhosa. Essa tá com três. Aqui amarela. Essa daqui vermelhona tá com uma bem grande e dois botões para abrir. Só que as folhas dela estão assim cheias dessas manchinhas. Isso atrapalha muito. Eu vou tirar. Todos os dias eu passo aqui fazendo limpeza. Essa daqui tá se renovando. Tava seca, mas tá criando folhinha já. E essa daqui tá com bastante flores também. Botões. Isso é dália, né? Rosa dália. Muito grande. Olha esse. Aqui parece um pompom. Essa é a minha trepadeira. Essa saiu bem grande, porque ela tá solta aqui. Tá bem estercada, né? Aí fica tudo. Sai tudo bonito. Aqui só tá dando flor gigante. Olha essa.
Depois eu vou rodear por lá para mostrar ela. Olha a mistura das sálvias com as begônias. Aqui tem uns vasos que eu separei. Arranquei planta do chão, botei aqui. E essa aqui é uma rosa que já tá aqui florida. Muito bonitinha, bem pequenininha. E aqui, olha só. Passei esse crisântemo, tirei do chão. Passei para aqui, olha como ele tá estourando de flores. Já tem bastante galhos e eu vou deixar ele nesse vaso. Vou fazer bastante mudas com ele. Aqui tem mais uma sálvia. Isso aqui é só no jardim da frente. Eu tô me dedicando mais a esse jardim esse ano. Plantando mais aqui, que ela tava precisando. Olha, onde tem uma rosa amarela bem embaixo da buganville. E eu vou ter que podar esse buganville para descobrir que algumas não estão gostando. Olha como é que essa daqui tá. Toda peladinha, precisando de sol. Aqui tem mais uma. Essa é linda demais, é um amarelo mesclado. Olha aquela cor de rosa. E aqui é sempre passando carro, né? Sempre com barulho. É, eu acredito que daqui pra frente eu vou ter muita coisa para mostrar, né? Muitas flores. Porque isso aqui é só o começo. Olha como é que tá esse resedar. Eu vou afastar para ver se dá para pegar ele tudo. O resedar. E a buganville emendando. E embaixo tem aquelas rosas brancas. Esse ano eu tenho muito branco. Essa dália também branca. E aquela lá da frente, azulzinha, a bela Emília. E esse jardim, esse canteirinho aqui da frente tá assim. Tirei as balsaminas, deixei só as zínias, que ainda estão com flores bonitas. Eu vou dar mais um tempo. Só que aqui dentro eu já plantei rosas novas, já tinha umas e plantei umas novatas. Quero um canteiro bem bonito aqui só. Agora eu vou continuar mostrando, né? Porque eu tava gravando e o celular descarregou. Então foi carregar. Agora eu vou dar. Eu não sei nem onde foi que eu parei. Eu vou continuar novamente daqui. Assim. Não vou mostrar muito, de demorar muito, né? Porque tem muita coisa para mostrar. Então eu não quero que o vídeo fique longo. Vou passar aqui. Olha que coisa mais linda. Essa rosinha. Bem pequena, mas é muito bonita. Aqui também não tem muitas flores não, porque eu tirei tudo essa semana. Vou mostrar mais ali atrás. Só que aqui tem essa novidade aqui. Olha o cacho que ela dá 7 léguas. Aqui tem outro. E a outra deu um fungo. Eu pelei ela todinha, mas ela já tá bonita. Vou mostrar para vocês. Já tá ficando toda enfolhada. Olha só as folhinhas limpas, sem aquela cinza. Daqui a pouco ela já tá com flores também. E para aquele lado tá assim. Onde você olha tem flores, tem vermelho. É uma. As florzinhas aqui estão assim. Olha esse pomponzinho que eu gosto tanto dela. Olha que bonitinha. Olha. Essa lágrima de Cristo vermelha. Passei para esse vaso grande e ela tava feia, agora já tá bonita. Agora essa roseira aqui tá precisando de dar uma arrumada nela. Mas eu vou. A próxima vai ser ela agora. Olha essa daqui, como já soltou flores. Vou mostrar de longe para ver ela toda. Que coisa bonita. Bem resistente essa rosa. Dá muitas flores.
E faz poucos dias que eu podei, ela já soltou isso tudo. E cada pontinha tem botão. E ela dá de cacho. Olha, esse cacho aqui já tá querendo abrir. Botei umas plantinhas aqui também, nas paredinhas perto da santa, né? Na grutinha. Olha os pezinhos de amendoim como estão. Aqui também já tá abrindo flores de orquídea. Até esse beijinho que nasceu aqui por acaso. Olha o monte. Já tá florindo também. Rosa do deserto, flores. Calanchoê, todas as plantas nesse tempo que dão flores, elas não se aguentam, né? Tem que soltar as florzinhas. Aqui, esse hibisco, eu estou sempre conservando ele assim com poucos galhos. Tem essa sabugueiro, né? É o sabugueiro, que chamam flor de sabugo, que é uma planta medicinal, serve para febre, para muitas doenças. E aqui tá assim, mostrando assim de longe a gente vê tudo. Tem bastante flores brancas, até essa que nunca foi assim bonita, nunca deu essa tanta flor. E dessa vez ela botou bastante e cheia de cachinho. E o segredo é esterco de gado. Olha, olha como é que eu faço. Pego o esterco purinho e boto as camadinhas em cima. Esterco novo ainda, que eu não tive paciência de esperar muito. Botei ele novo, mas nunca matou minhas plantas, nunca queimou. Gente, essa rosa é linda demais. Olha, olha o tamanho dessas brancas. E até a minha verde tá com uma flor ali. Vou ver se eu pego. Olha essa. Essa daqui é a perfumada. Bem grande. Olha só. Eu não sei porque esse ano foi o ano das rosas gigantes. Aqui, tudo grande, tá saindo tudo grande. Olha esse cacho. Essa é essa daqui. É uma rosa bem clarinha. Bem lindo. Vou dar uma entradinha aqui para mostrar minha rosa amarela. Minha rosa verde. Olha que bonito. A amarela aqui também tá soltando. Essa. Olha esta. E aqui a minha verde. Olha que coisa mais linda. Ela é verdinha com o miolo mais amarelinho. Daqui a pouco ela fica toda branca. Eu enterrei ela aqui no chão com vaso, com tudo. Tem um botão também aqui para abrir. E olha que coisa mais linda, outra amarela ali. Tão amarelo, parece gema de ovo. No vídeo ela fica mais clara. Mas é bem amarelinha. Olha essa outra. Ela tá pendurada. Não dá pra ver direito. E tá mostrando bem claro, mas ela é mais colorida. E agora eu quero mostrar essa parte aqui. A minha érica. Nossa, a érica tá linda. Os pezinhos de morango. E aqui minhas palmeirinhas. Olha o tamanho que já estão. Grandes, já dá pra mudar. Já estão grandinhas. Essa também amanheceu com uma hoje. Um cacho, né? E aqui, essa amarela não tá muito bem, mas que ela já tá bem velhinha. Mas ainda tá soltando. Olha que bicha bonita. É linda. Essa daqui hoje amanheceu toda comida. Ainda bem que se concentraram só nesse daqui. Acho que não foi formiga, não. Deve ter sido gafanhoto. E aqui eu vou parar, né? Deixando aqui meu abraço para todos, meu agradecimento, né, para quem visualiza.
Eu espero que as amantes de rosa igual a mim fiquem felizes. Vou encerrar aqui mostrando a minha gruta. Minha grutinha que era dentro de casa. A fonte, né? E eu passei ela pra cá. Foi improvisado porque eu ia comemorar meu aniversário aqui, nesse cantinho. Então eu tirei todas as plantas que estavam aqui no chão, deixei só essas em cima da parede. Limpei a mesa, levei tudo pra fora, né? Olha a mesona aqui. Olha o tamanho dessa mesa. Enorme. Só que foi muito trabalho pra mexer aqui tudo. No fim nem deu certo. Porque choveu. Aí tinha uma goteira bem em cima da mesa que molhou o chão todo. E nós continuamos tudo dentro de casa mesmo. Nem ficamos aqui nesse espaço que é muito bom. Ficar aqui recebendo esse ventinho. A visita dos macaquinhos, né? Que eles. É basta a gente chegar aqui, eles já vêm. E. Mas deu tudo certo. Foi muito bom. Agradeço meus amigos que vieram. Veio uma pessoa, veio um bocado de gente. E eu fiquei muito feliz, né? Eu gosto muito de plantar. Botar plantas bonitas, tudo, coisa que o pessoal veja e fique feliz, fica alegre, né? É muito bom caminhar dentro de jardim, dentro de flores. Formei aqui uns caminhos para quem quisesse fazer trilha aqui dentro, né? Depois eu vou mostrar para vocês as trilhas que eu fiz. Então eu encerro aqui meu vídeo, né? Um abraço para todos, peço que curtam, compartilhem, se inscrevam. E tudo de bom para vocês e para mim também. Beijo.